É, cara, é isso mesmo que vocês estão vendo no título. Eu tô praticamente assumindo aqui uma missão impossível, quase, tá ligado? É, cara, que vai ser descomplicar o indescomplicável, vamos dizer assim. Porque tem coisa que vocês vão ver aqui que não faz sentido. É que não é tão bem explicado, sabe? Mas a gente vai dando nossos roleplay aí, vai montando umas hipóteses, né? Umas teorias. Que vai dar tudo certo, tá ligado? Bom, como vocês estão vendo aí, eu vou assumir aqui a missão de descomplicar Kingdom Hearts, cara. Eu vou tentar basicamente, em uma série de episódios separados, eu acho que fazer as coisas de maneira mais separada, fica mais fácil de entender, né? Eu vou explicar tudo em um vídeo só, isso é um absurdo, tá ligado? E a gente vai tentando descomplicar, vou tentar explicar da forma mais coerente que eu conseguir, né? E o que fica mal explicado, eu vou falar que aquilo é um pouco mal explicado e eu vou tentar completar com teorias, especulações a partir da minha compreensão de determinadas coisas do roteiro, né? Mas é igual eu falei, tipo assim, é uma coisa. É especulativa, mas quando for especulativa, eu vou falar que é especulativa, então não preocupa, tá? Mas enfim, cara, a missão é basicamente essa. Cada episódio eu vou tentar fazer, abordar um tópico específico, eu acho que assim fica mais fácil de compreender. Então, se você viu determinada coisa, ai, não entendi, você procura aqui o tópico, não no vídeo, mas sim, você procura o um vídeo específico, o um episódio específico da série que relata sobre aquele tópico. Aí talvez você tenha uma compreensão melhor, acho que assim funciona extremamente bem para as coisas aqui, tá? Mas enfim, cara, é basicamente isso. Foi uma introdução relativamente longa, mas eu acho que deu para entender, tá? Então, bora aí começar, cara. O nosso primeiro episódio dessa série impossível de fazer, mas vou fazer mesmo assim, né, cara? Porque. Ai, alguém precisa fazer, né? Bom, cara, é o seguinte: esse primeiro episódio aqui eu vou basicamente abordar os conceitos base do universo. É o que eu gosto de chamar de regras de universo, né, cara? Que são como as coisas funcionam naquele lugar. É basicamente isso, tá? Eu não vou ficar tão no básico assim, porque o vídeo tem que ter corpo, né? Eu vou de 2 minutos, porque também não rola, entendeu? Então, o que eu vou abordar aqui, basicamente? Os princípios base para quem não conhece e tem curiosidade para fazer com que você fique um pouco mais imerso, né? E para quem já conhece, para basicamente relembrar as estruturas base, os pilares que sustentam a história de Kingdom Hearts. Então, vai ser basicamente isso. Aqui a gente vai abordar coisas como a guerra, claro. Eu não vou aqui já vai um ponto já que eu tenho que comentar desse vídeo. Eu não vou aprofundar em praticamente tópico nenhum. Por quê? Porque é literalmente uma introdução aos tópicos principais. Então, basicamente aqui a gente vai falar de maneira generalizada sobre as coisas para vocês serem introduzidos a esse universo. Depois, em vídeos específicos de cada tópico, a gente vai aprofundar eles. Então, aqui não vai ter muita aprofundação. Então, vocês vão escutar bastante eu falar a frase, vou aprofundar isso em outro vídeo. Mas, ok, enfim. Vamos ver um pouco sobre os conceitos básicos, vamos ver como que é o universo, a Keyblades, Keyblades Wielders, o bem básico sobre Heartless, coisa assim. Tá só pra dar realmente aquela introduzida, ok? Então, bora lá! Cara, a primeira propriedade, primeira coisa, vamos dizer assim, que eu vou ter que falar aqui da franquia, que eu tenho que falar antes de começar a falar sobre os outros aspectos da história, porque é a coisa principal mesmo, né? É sobre os corações, cara. Os corações de Kingdom não são órgãos, tá? Eu gosto de falar assim, mas não necessariamente isso, mas quando eu falo assim, fica mais fácil de entender. Os corações majoritariamente abordados em Kingdom são, na verdade, o espírito do coração, tá? Não o espírito da pessoa, mas do coração. Quando eu falo assim, fica mais fácil de entender. É como se existissem dois espíritos em um ser vivo, entendeu? Entre aspas mesmo, porque não é bem isso, mas falando assim dá pra entender. Um deles é a alma mesmo, né? Que fica no nobari, coisa e tal, mas a gente já entra em detalhes depois. E a outra coisa é o coração, é a alma do coração, o espírito do coração. Então, esse espírito, ele é basicamente formado por sentimentos, vontades, intenções, luz ou trevas, dependendo do que é majoritariamente relevante no seu coração, né? Enfim, é basicamente isso, tá? Então, o que é majoritariamente abordado na franquia é esse coração espiritual, entendeu? Como se fosse o espírito do coração daquele ser vivo. E dois comentários rápidos sobre isso é que os órgãos, o órgão coração bombeador de sangue, ele realmente existe lá, inclusive um exemplo claro disso é o coração na caixa Caribe do terceiro jogo, né, em que basicamente o coração do David Jones está numa caixa, né? Inclusive quando eles veem aquele coração, né,
O próprio Luke só olha pra aquilo e fala, pera, isso não era o coração que eu tava querendo, tá ligado? Tipo assim, não é o órgão que eu queria, era o espírito, né? E na verdade, toda hora eu tô falando bem entre aspas espírito, né? Na verdade, eu acho que um conceito melhor do que espírito de coração seria forma energética. Vamos colocar aqui, esse espírito do coração é como se fosse uma forma de energia. Essa energia é o que eu já tinha falado. É formada por sentimento, coisa tal, tá ligado? Enfim, entenda que o coração, existe o coração órgão e o coração abstrato. O que é trabalhado é o coração abstrato, tá ligado? Bom, cara, então falando um pouco sobre as propriedades desse coração, que são muito importantes pra gente entender o que vem daqui pra frente, é o seguinte. Esse coração, ele basicamente tá diretamente ligado a sentimentos, intenções, coisas assim do seu portador, vamos dizer assim, né? Então, Kingdom Hearts, se você tem intenções ruins, se você é uma pessoa ambiciosa, egoísta, o cacete a quatro, se você tem sentimentos negativos, o seu coração, ele tem uma certa tendência às trevas e à escuridão mesmo. E aqui é meio vibe Star Wars mesmo, tá? Kingdom Hearts tem muito essa divergência entre luz e escuridão, tá? E existem, vamos dizer assim, poderes e propriedades, habilidades, coisas diferentes ligadas à luz e ligadas à escuridão, né? Isso é só pra deixar bem claro, ó, isso está aqui. Então, se você tem sentimentos ruins, vamos dizer assim de maneira seca, o seu coração tem uma certa afinidade com as trevas, e se você tem sentimentos bons, uma afinidade com a luz, né? Mas o ponto é que isso em Kingdom é um pouco mais intenso, vamos dizer assim, tá? Por quê? Porque sentimentos muito ruins, corações muito ligados às trevas, tendem a realmente alterar o ambiente em volta deles. Então, trevas vão ser literalmente emanadas de você, né? E aqui, até entrando já num conceito que eu vou abordar um pouco mais detalhado lá na frente, né? Mas eu acho que é interessante, pelo menos, dar uma pincelada nesse conceito aqui pra ficar mais fácil de entender isso, né? Os próprios Heartless, que são as criaturas emblemáticas da franquia, eles basicamente são formados, não só dessa forma, mas eles são formados principalmente de corações que foram corrompidos pelas trevas. Então, seu coração foi corrompido totalmente pelas trevas, por todos esses sentimentos, coisas e tal, os negativos, seu coração vai se tornar um Heartless, né? Então, é isso que eu basicamente quero dizer. Essas intenções negativas e positivas, elas interferem diretamente no ambiente à sua volta, emanando trevas, fazendo seu coração virar uma criatura, coisa assim, tá ligado? Então, existe uma influência muito forte no quesito sentimental em Kingdom Hearts. Vamos lá, cara. Tem mais uma propriedade aqui que eu tenho que falar, que é importante. É uma propriedade muito difícil de explicar. Isso me lembra até um pouco química, porque muita gente tem dificuldade aqui, porque é difícil conseguir visualizar os átomos, bagulhinho, porque é um bagulho que pra gente é muito abstrato. E nesse ponto aqui em Kingdom é a mesma coisa, que é a capacidade de armazenamento do coração. Tá. O que é isso? Pensa assim, é como se os corações, eles tivessem meio que uma dimensão paralela entre eles. Desculpa, mas é o jeito mais fácil que eu achei de explicar isso, mas não é exatamente isso, tá? Mas pensa como se fosse assim, que eu acho que uma hora vai acabar fazendo sentido. Pensa que dentro do seu coração existe um espaço praticamente infinito, tá? Então coisas podem ser colocadas lá dentro, é tipo a juba do leão do Steven, entendeu? Então, coisas podem ser colocadas lá dentro, mas não coisas tipo assim, uma garrafa de café, entendeu? Não. Coisas espiritualizadas, entendeu? Coisas, vamos dizer assim, abstratas como um próprio coração. Então você consegue colocar outros corações lá dentro, por exemplo, como se ele fosse um cofrinho, entendeu? Dá pra colocar outros corações lá dentro. Dá pra colocar até mesmo dados. Teve situações na franquia em que foram colocados dados dentro de coração. Como assim dados, Lucas? É isso mesmo, kbytes, gigabytes de dados, tá? Tem como colocar isso lá dentro. Porque, querendo ou não, esse conceito de dados é meio que abstrato também, se você parar pra pensar, entendeu? Tudo bem, existe, né? Pra acabar a coisa, existe, mas... Ah, cara, é Kingdom Hearts, pelo amor de Deus, tá ligado? Dá pra colocar dado lá dentro e foda-se, é isso. Não tem como explicar de maneira mais... Se é abstrato, se é um bagulho que você não consegue pegar, teoricamente dá pra colocar lá dentro. Cara, e o que acontece? A última propriedade aqui do coração, no caso, né? O que acontece se a pessoa ficar sem coração? Ou melhor, o que acontece se a pessoa morrer? O que acontece se retirarem o coração da pessoa? Porque já que esse coração não é um órgão, ele pode ser retirado da pessoa, né? Inclusive, aconteceu isso na franquia já, e o máximo que acontece é a pessoa entrar em coma, ela não morre, tá ligado? É como se o corpo dela ficasse lá paradinho esperando o coração voltar. Então o que acontece com esse coração? Se ele não for interceptado no meio do caminho, se alguém não for lá e conseguir, tipo, canalizar ele, pegar ele, capturar ele de alguma forma, né? Se ele só seguir o fluxo normal de movimento dele, sem nenhuma interferência, ele vai ficar caminhando, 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 sempre em direção a um local. E esse local é chamado de Kingdom Hearts, que eu já vou entrar um pouco mais em detalhes, mas é basicamente isso. É como se todos os corações, quando eles não tiverem
um hospedeiro, eles seguem um fluxo como se fosse um rio mesmo, que todos esses rios, vamos dizer assim, canalizam em um só ponto, que é Kingdom Hearts. Suave? Que esse local, então, é o destino final dos corações. E, cara, aqui a gente já pega o cliffhanger no raciocínio anterior pra explicar o que é Kingdom Hearts, cara. Que é um bagulho que é super importante pra entender os próximos conceitos que eu vou abordar nesse vídeo. E só um mini disclaimer pra vocês, pô, é a terceira vez que eu tô gravando essa parte, porque não dá pra explicar isso sem bugar. É um absurdo, tá ligado? Vamos lá. É o seguinte, povo. Kingdom Hearts é um lugar que, igual eu falei, é onde os corações, ou o destino final dos corações. Só que o ponto é, a gente sabe que é o destino final dos corações, mas a gente não sabe exatamente como que lá é. Como assim? Cara, pensa num buraco negro, ok? Alguém já foi lá, encostou no buraco negro e depois voltou e falou como que é a porra de um buraco negro? Ninguém fez isso, entendeu? Mas como que você sabe que o buraco negro tá lá? Simples, através de cálculos, especulações, raciocínio teórico, coisa assim. Kingdom Hearts é basicamente a mesma coisa, entendeu? Ninguém foi lá, catou um coração e saiu correndo. Não, porra, ninguém chegou lá, entendeu? Mas eles sabem que tá lá, eles têm uma teoria muito forte de como que é, mas ninguém chegou lá. Inclusive, vale até comentar que uma das motivações, uma das, né, do vilão Zé Ranorte é justamente conhecer Kingdom Hearts, ver como que é o lugar, coisa assim e tal. Então, é um bagulho meio abstrato de explicar, até mesmo pra quem... É, da franquia em geral mesmo é um bagulho abstrato na cabeça de todo mundo, é um bagulho meio complicado, entendeu? Ninguém sabe explicar exatamente como que é. E a gente só tem essas noções de propriedades que eu acabei de falar, que é o destino final dos corações. É, na franquia é representado como se fosse uma lua gigante formada de corações, entendeu? Então, imagina como se fosse esse lugar. Assim como você imagina um buraco negro com uma bola preta que suga coisa, imagina que no rato como se fosse uma lua formada por corações. Não necessariamente ele vai ter esse formato, mas a gente aprofunda isso em outro momento. Por enquanto, imagina desse jeito, que é sucesso. Cara, então, uma outra propriedade de Kingdom Hearts aqui que a gente tem que falar é o seguinte. Inclusive aqui, na boa, aqui que entra o ponto, aceita que é assim que funciona. Porque não tem exatamente uma explicação completamente científica pra isso. Até porque, igual eu falei, é um lugar que nem eles compreendem direito, né? Mas é o seguinte, cara, basicamente Kingdom Hearts, esse lugar... Como ele é formado por corações, que são basicamente formações energéticas, né? Coisas espiritualizadas, vamos dizer assim. E essas coisas espiritualizadas, esses corações, eles têm poderes relativos à luz, relativas a trevas, principalmente para pessoas que têm corações muito fortes, né? Que têm personalidade muito forte, coisa assim. Como é um lugar muito poderoso, ele de alguma forma tem que ser protegido. Então, o próprio lugar, para sua própria proteção, ele tem um mecanismo de segurança, né? O que é esse mecanismo de segurança? É basicamente uma porta. Pra você acessar Kingdom Hearts, você tem que passar por uma porta, tá ligado? Uma porta, Lucas, tipo um portão? Não sei, eu não faço a menor ideia e eu garanto que ninguém tá lá sabe. Então, aceita que a porra de uma porta, entendeu? Se você quiser imaginar um portão, legal. O que importa é que seja uma porta. Dá pra abrir? Dá pra abrir. Então pronto, é isso, tá? E essa porta, como é que abre ela? Bom, ela tem uma chave, né? Essa chave é chamada de Keyblade. Mas não é Keyblade de chave, não. É QX, tá? É porque em alguma língua que eu honestamente não lembro agora, mas isso não veio ao caso, isso sinceramente não importa. Em algumas línguas, o X pode ser pronunciado como Ki, né? Então é Keyblade com X no início. É a chave que abre Kingdom Hearts. Sua habilidade? Como que eu consegue essa chave? Isso eu não vou detalhar agora. Eu pretendo no futuro fazer um vídeo falando sobre as Keyblades em geral. E quando eu falar sobre esse vídeo, eu vou falar sobre a Keyblade com X. E eu vou explicar isso tudo. Tem uma forma assim de forjar essa chave, tem mais de uma forma de forjar essa chave, mas a gente fala disso depois, tá? Isso não vem ao caso agora. O que é importante é você saber que existe essa chave abre o portão de Kingdom Hearts. Kingdom Hearts é um lugar poderoso. Isso abre. Cara, sabemos sobre Kingdom Hearts. Sabemos sobre os corações, suas propriedades, como que funciona mais ou menos. E agora? Agora vou ter que explicar um pouco de história. Essa história que eu não vou detalhar muito, porque ela realmente tem muita picuinha, tem muito detalhezinho. Vou deixar isso para outros vídeos, tá? Mas é o seguinte, pensa aqui comigo no seguinte cenário, agora falando de história mesmo, não de regra de universo, não de como coisas funcionam, é assim, história mesmo, tá? Pensa num mundo giganômico. Vocês estão ligados que Kingdom Hearts é, né, tem os famigerados mundos da Disney. Então, pensa assim pra ficar mais fácil. Pensa como se Arendelle de Frozen, a cidade onde o Andy mora, Toy Story... Pensa
os mundos da Disney todos como se fossem tudo num mundo só. Se você tá, sei lá, no Castelo da Cinderela, tu pega um puta trem bala e anda pra caralho, tu chega lá em Agrabah do Aladdin, entendeu? Tipo assim, é tudo como se fosse um mundo só, tipo uma puta planície do caralho gigante, tá ligado? Ah, Lucas, a Terra era plana, eu sei lá se a Terra era plana, tá ligado? Isso não vem ao caso. O importante é isso, entendeu? Pensa como se tudo estivesse num lugar só, tá ligado? Bom, basicamente era um lugar, vamos dizer assim, maravilhoso. O mundo era perfeito, praticamente. Todo mundo tinha sentimentos bons no coração, todo mundo era bondoso, se ajudava, tá ligado? Era uma maravilha no planeta. Resultado, todos os corações eram completamente repletos de luz. Não existiam sentimentos ruins, cara. Aí fica mais fácil de entender, como já expliquei as propriedades do coração, fica mais fácil de entender quando eu falo que um coração era repleto de luz. Quer dizer que a pessoa era boa, tá ligado? Suave, não tinha sentimento ruim. Só que aí que tem o ponto. Por quê? Cara, todo mundo sabe que o destino final dos corações era Kingdom Hearts, já falei isso. Ou seja, lá tinha só coração de luz, porque todo mundo que morria, todo coração que por algum motivo se perdia, acabava Kingdom Hearts. E esses corações todos eram corações de luz, lá só tinha luz, entendeu? Tinha luz pra porra. Resultado, Kingdom Hearts iluminava o mundo inteiro. Tinha uma luz muito forte provinda de lá no planeta inteiro. Essa luz era ainda mais intensificada pela luz do próprio coração das pessoas, né? Só que aí que veio o ponto. Por quê? Porque essa luz emanada de Kingdom Hearts era maravilhosa demais e todo mundo era encantado demais com essa porra. Resultado, começou a surgir o egoísmo. Eu quero essa luz perfeita pra mim. Como assim o meu coleguinha tem a mesma luz que eu quero essa luz pra eu? Então começaram a surgir sentimentos ruins. Começaram a surgir egoísmo, ambição, coisa assim, né? Mas aí que veio o ponto. Pera aí. Eu tenho luz. Meu coleguinha tem luz. Eu quero a luz dele. Como é que eu vou pegar a luz dele? Fodeu. Eu tenho que bater nele de algum jeito. Meu Deus. Mas foi engraçado que eu tô rindo, mas foi praticamente isso, tá ligado? Como é que eu vou ter uma arma pra bater no meu coleguinha? Todo mundo se ama, ninguém se bate. Então, basicamente, o que eles pensaram? Bom, deixa eu ver. O que dá pra fazer uma arma aqui? Olha só a Keyblade, a chavezinha lá que abre o portão de Kingdom Hearts. Legal. E se eu fizer uma poura parecida com aquela e bater no meu coleguinha? E assim se fez o Keyblade, que é a que a gente conhece mesmo, a Key de chave. É, cara, basicamente as Keyblades foram formadas com base na aparência da Keyblade, né? É uma criação daqui mesmo, vamos dizer assim, humana, entre aspas, porque nem todo mundo que vê aqui era humano, né? Mas é basicamente isso. E essas Keyblades, depois que elas foram formadas, elas foram usadas para guerrear, elas foram usadas para lutar uns contra os outros, para tentar roubar a luz do coleguinha mesmo. Tem muito mais coisa por trás disso aqui, tá? Mas, igual eu falei, não vou entrar em detalhes nesse vídeo, não é o foco aqui, é basicamente o parâmetro geral. Resultado, em determinado momento, uma grande guerra aconteceu, uma guerra pela luz. Essa guerra foi chamada de Keyblade War, né, obviamente, a Guerra das Keyblades. Foi um evento histórico, por quê? Porque como nesse evento teve muita morte, sofrimento, ódio, ganância, tudo quanto é tipo de sentimento ruim que eu já falei, basicamente ela foi responsável por mergulhar todo aquele mundo paradisíaco em um mar absoluto de trevas e angústia e tudo que é de ruim, entendeu? Foi basicamente o apocalipse, tá ligado? Cara, inclusive vale comentar que esse lugar, ele acabou dando origem a um lugar chamado Keyblade Graveyard, né? Por quê? Pensa assim, toda vez que um portador de Keyblade morria lá, a Keyblade dele ficava lá, onde ele morreu. Então, essas Keyblades fincadas no chão acabaram funcionando como lápides dos seus antigos portadores, né? Ficou como um cemitério mesmo, Keyblade Graveyard, né? E não só culminou para a existência desse lugar, como igual eu já tinha falado, culminou para praticamente o apocalipse do mundo, fazendo com que ele tudo ficasse imerso em trevas. Só que sempre há uma esperança. Por quê, cara? Crianças são crianças, né, cara? Crianças são puras e inocentes. Em Kingdom Hearts isso não é diferente. Então, como crianças são puras e inocentes, ou seja, elas possuem um coração completamente repleto e formado de luz, o coração delas foi o suficiente para fazer com que determinados pontos do mundo ainda permanecessem na luz, que eles não fossem submersos pelas trevas causadas pela Grande Guerra, tá? Então sim, de forma seca, vamos dizer assim, o coração de luz das crianças foram os responsáveis por moldar o restante do mundo que sobrou depois desse quase apocalipse, né? Então, cara, como que é o universo atual de Kingdom Hearts? É o seguinte, é como se fosse um mar gigantesco, praticamente infinito, de escuridão pura, e nesse mar tivessem várias ilhotas de luz. E essas ilhotas de luz
agora são consideradas mundos distintos. Todo esse mundo gigante que uma vez era um só, agora são vários mundinhos distintos. Maneira fácil de entender isso? Pangeia. Pensa na Pangeia aqui no planeta Terra, tá ligado? Basicamente era um puta continente do caralho gigante. Conforme aconteceu a nossa querida deriva continental, eles se separaram em 5 continentes, não é? Então, pensa agora em Kingdom Hearts como se esse continente fosse o mundo inteiro e graças à Guerra das Keyblades, as trevas foram responsáveis por separar essa grande Pangeia de mundos, vamos dizer assim, né? Em vários mundos separados, que uma vez era um mundo só. É a maneira mais fácil de entender isso. Só que então, é assim que funciona agora, ilhotas de luz imersas em um mar de trevas. Concluindo aqui, essa parte é o seguinte, fatores a se comentar. Essa era da Pangeia, vamos dizer assim, onde todos os mundos eram um só, é chamada de Era dos Contos de Fadas ou Age of Fairy Tales. É só um comentário mesmo pra quando alguém falar sobre isso, você saber do que eles estão falando. Era sobre a grande Pangeia lá, tá ligado? A Era dos Contos de Fadas. Outra coisa, nessa guerra é dito que a Keyblade com X mesmo, ela foi fragmentada, tá? Então ela foi destruída durante a guerra, porque, porra, pra você acessar Kingdom Hearts, pra conseguir essa tal luz que todo mundo queria, né? Você precisava da Keyblade, então óbvio que eles estavam ansiando por ela. Mas enfim, durante a guerra ela acabou sendo quebrada em 13 pedaços de trevas, 7 pedaços de luz, isso vai ser importante depois. Já entre detalhes, mas não nesse vídeo, mas isso vai ser importante depois, decora isso. Keyblade tá quebrada, 7 pedaços de luz, 13 de trevas. Ou seja, sem chave, sem Kingdom Hearts permanece quebrada até... Quebrada é ótimo, né? Permanece trancada até a atualidade. Tá, povo, e antes de continuar falando sobre o universo a partir, né, da Grande Guerra, eu vou parar pra falar mais uma regra de universo, tá? Que é a nossa terceira regra de universo, vamos dizer assim, né, depois do coração, depois do Kingdom Hearts, agora tem mais uma. Que é o básico sobre o Heartless, tá? Povo, é o seguinte, em Kingdom existem várias criaturas diferentes, tá? E cada uma delas tem sua própria origem, né? Temos os Unversed, nós temos os Heartless, os Nobodies, os Nightmares, nós temos muitas criaturas diferentes. Só que eu não vou abordar elas agora, porque não é necessário pra explicar isso aqui. Em outro vídeo, eu entro em detalhes. Então você fala, ah, você explicou de maneira muito rasa. Não, calma, relaxa, relaxa, calma. Vai ter um vídeo disso, relaxa. É o seguinte, Heartless, teoricamente falando, são criaturas formadas por corações corrompidos pelas trevas. Então, se você é uma pessoa ruim, a chance de você ser corrompido, né, e virar um Heartless, não você virar um Heartless, mas o seu coração virar um Heartless, tá? Teoricamente, o seu coração espiritual mesmo, o seu coração sai do seu corpo e se transforma numa criatura chamada Heartless, tá? Aí você fala, ai Lucas, mas existem pessoas de corações ruins em Kingdom Hearts que não viraram Heartless? Isso é verdade, tá? A Malévola é um grande exemplo disso. O bagulho é, se você tiver um coração ruim, mas você tiver um coração forte o suficiente pra resistir a essa transformação, ou resistir até mesmo aos outros Heartless que vão tentar corromper seu coração, já explico sobre isso, você continua com a sua forma humana. Então, você ter um coração ruim, muito ruim, não necessariamente quer dizer que você instantaneamente vai virar um Heartless. Isso depende de vários fatores. A força do seu coração pra você resistir a isso, nossa, ele depende de muita coisa, tá ligado? Mas ponto é, se você for uma pessoa normal, a chance de você virar um Heartless é muito grande. Principalmente se você tiver uma fraqueza em determinado momento. Tipo assim, você tem um coração ruim e você tem força pra resistir a isso, né? Só que em determinado momento você teve um momento de fraqueza por algum motivo, né? Fraqueza, tipo assim, pode ser até física mesmo, você foi muito machucado. Sei lá, qualquer coisa assim. Aí o seu coração vai se transformar no Heartless. Tá, aí vocês me perguntam, Lucas, então funciona exatamente assim o tempo todo? Cara, vou falar a verdade pra vocês. Mais ou menos, tá? Isso não é um bagulho que foi diretamente falado na nossa cara, ó, funciona assim. Mas através dos acontecimentos da franquia e através de boas pesquisas que eu fiz, essa foi a explicação mais plausível que eu consegui chegar. Mas tem picuinha aí no meio, mas a gente entra em detalhes nisso no nosso vídeo específico de Heartless, que prometo pra vocês que vai sair no futuro, tá? Suave? Beleza. Segunda propriedade dos Heartless, tá? Existe uma outra forma deles serem formados. Se o seu coração for roubado por um Heartless, o seu coração vai virar um Heartless. Então, de maneira simples e seca assim mesmo, tá? É como se Heartless fossem corações zumbis. Se eles morderem seu coração, eles não mordem seu coração, eles roubam ele, mas um jeito pra entender, né? O seu coração também vira um, entre aspas, zumbi, vira um Heartless também. E último aspecto aqui dos Heartless é que eles têm uma tendência natural a perseguirem o maior predador deles, que são os portadores de Keyblade. Lucas, por que os portadores de Keyblade são predadores de Heartless, mas portadores de Keyblade não foram os caras que começaram a guerra? Ai, meu Deus, que tá? Calma, vou explicar isso daqui a pouco, relaxa, mas por enquanto decora isso, entendeu? Eles têm uma tendência natural a perseguirem corações pra poderem corromper ou portadores de Keyblade. E é assim que eles se reproduzem, corrompendo
corações alheios. Outra propriedade aqui dos Heartless. Se você matar um Heartless, basicamente você não vai fazer porra nenhuma. Como assim? Eles são praticamente imortais, se liga. Se você matar um Heartless usando magia, ou sei lá, você vai na sua cozinha, catar a faca de cozinha e enfia na cabeça de um Heartless, ele vai morrer? Vai morrer. Só que ele vai morrer, o coração vai ser libertado, por um breve momento o coração vai ser, bem entre aspas, purificado. Só que depois de ali de uns minutinhos, o coração vai voltar a ser corrompido pelas mesmas trevas e vai voltar a ser um Heartless. Ou seja, matar Heartless, teoricamente, não funciona. Você vai matar eles temporariamente, porque eles voltam a surgir. What, Lucas? Então como é que mata esses caras? Eles vão dominar o planeta. Foi quase isso que aconteceu, mas tem um jeito de matar eles. Vamos lá, vocês vão entender por que eles perseguem os portadores de Keyblade agora. Vamos falar um pouquinho sobre eles. Sendo responsáveis por quase a destruição do planeta, agora os portadores de Keyblade, com a consciênciazinha pesada, vão ter que atuar para fazer com que o planeta volte a ser habitável. Lucas, é mais complicado? É óbvio que é mais complicado. Você ainda entendeu que é sempre mais complicado do que isso, mas nosso objetivo desse vídeo não é detalhar essas coisas. Fica pro próximo vídeo aprofundar, eu falei que eu falei isso muitas vezes. Enfim. Cara, mas de forma seca e resumida pra vocês entenderem o básico por enquanto é isso, tá? Eles agora, depois de tudo que eles fizeram, eles atuam como guardiões da luz que resta no mundo. Então, cara, basicamente, inclusive, um dos primeiros feitos deles foi justamente esse, que é lutar contra os Heartless, que são essas criaturas que eu já expliquei no tópico anterior, né? Esses Heartless que surgiram nos mundos graças à escuridão do coração das pessoas, né? Pra tornar essas terras salvas pelas crianças, vamos dizer assim, habitáveis pros seres vivos de lá, né? Então, agora os Keyblade Wielders são os grandes guardiões da luz. Sabe o que isso me lembra muito, cara? Que pra quem... Isso aqui vai ajudar alguns a entender, outros não, né? Mas uma coisa que me lembra é em relação a Sonic, na história do Sonic Adventure, em que a gente falou sobre os Echidnas. Que os Echidnas, eles eram seres traiçoeiros, vamos dizer assim. Por quê? Não todos, obviamente que não eram todos. Isso vale muito de pessoa pra pessoa, mas muitos dos Echidnas eram ambiciosos e eles tentavam fazer de tudo pra conseguir os poderes das Esmeraldas do Caos. Depois que o Perfect Chaos surgiu e destruiu a porra toda, os Echidnas que sobraram ficaram dedicando a vida deles a proteger a Esmeralda Mestre pra impedir que o Perfect Chaos fosse libertado de novo. É basicamente essa mesma ideia, entendeu? Os Keyblade, claro, que igual eu falei, não é todo o Keyblade Wielder que queria guerrear, não. Mas como a maioria deles tretaram e fuderam o planeta, então agora eles estão atuando como guardiões da luz. Pra... Não é tão simples assim, mas assim fica fácil de entender por enquanto, tá ligado? Agora eles atuam como guardiões da luz. Como a Keyblade foi feita com base na Keyblade, é horrível de falar isso, a Keyblade com X, que eu digo, né? Como elas são baseadas nela, elas têm propriedades especiais. Elas não são simples armas. E aqui que a gente vai fazer uma dobradinha, porque eu vou falar sobre um pouco das propriedades da Keyblade, aí depois eu continuo falando sobre os Keyblade Wielders em geral. Cara, as Keyblades são o quê? Chaves, exatamente. O que elas fazem? Destrancam coisas? Exatamente, elas destrancam coisas. Então, daí tá a primeira propriedade da Keyblade. Ela destranca qualquer coisa, entendeu? Ah, é uma foda-se, destranca. Ah, destranca também. Ah, então, destranca também, acredite, ela destranca tudo. Só que não é, tipo, enfiar na porra da fechadura e girar, não. É como se fosse um poder mesmo, tá ligado? Tipo assim, tem um baú, os coletáveis principais da franquia, tem um baú na sua frente. O baú tá trancado? O baú tá trancado. Tu pega a Keyblade, bate em cima do baú, o baú abre. Simples assim. Só que quando elas abrem tudo, quando eu falo que elas abrem tudo, vocês têm que expandir a cabeça, entendeu? É Kingdom Hearts, cara, expande a porra da cabeça. Tem que pensar muito além, tá ligado? Elas destrancam coisas absurdas, entendeu? Elas destrancam... Já vou explicar em detalhes depois, mas só pra ficar na cabeça pra vocês entenderem, né? Elas destrancam portas pra outros mundos, elas podem trancar mundos inteiros, fazendo com que eles mudem de forma, isso aí eu já explico depois. Elas podem trancar e destrancar basicamente qualquer coisa. E isso vale também pra corações, elas podem trancar e destrancar corações. Como assim, cara? Sobre a capacidade de destrancar, é o que a gente vai me focar agora. É igual eu falei, eu não vou focar exatamente nas Keyblades agora, porque a gente vai fazer um vídeo sobre isso. Mas, por enquanto, pra entender aqui o bagulho. Se um Heartless for derrotado por uma Keyblade, Keyblade vai, entre aspas demais aqui, destrancar esse coração. Vai libertar esse coração, por enquanto, das trevas. É claro que se chegar um Heartless e roubar o coração de novo, volta a ser o Heartless, né? Mas, se você conseguir matar um Heartless com uma Keyblade, teoricamente falando, o coração da pessoa é liberto. E esse coração vai tentar retornar ao hospedeiro original. Então, pensa lá, pessoinha X, Zezinho. O Zezinho é uma pessoa ruim. Ele virou um Heartless, tá ligado? Então, o coração saiu dele, virou um bichão e ele ficou lá. Ui, virei um Heartless. Ah, é assim que funciona? Não. Ele vai virar um Nobari. O corpo dele vai virar um Nobari. Mas isso aí a gente não vai entrar em detalhe agora não, que isso aí é complicação demais pra agora. Depois a gente entra em detalhe sobre isso, né? Mas enfim, você matou o Heartless dele com uma Keyblade. O coraçãozinho dele vai voltar pro hospedeiro e vai voltar pro Zezinho. O Zezinho vai voltar a ser o Zezinho. É basicamente isso. Lucas, como assim o Nobari? É, cara, é porque... Quando seu coração vira um Heartless, o seu corpo vira um Nobari. Mas isso aí a gente explica depois. Como eu falei, não é complicado.
explicações necessárias pra agora, depois a gente chega nisso. Então, é por isso que as Keyblades têm a capacidade de matar os Heartless, entre aspas, permanentemente, que pode libertar o coração deles. Suave? Cara, tem outros detalhes aqui que eu poderia entrar sobre os portadores de Keyblade atuais, vamos dizer assim, né? Como eles fazem, né, os trabalhos deles, como eles transitam entre mundos, é como eles passam a Keyblade pra outra pessoa, porque tem um puta processo pra isso. Nós temos os Keyblade Masters, nós temos os aprendizes. Eu não vou entrar em detalhes disso porque não é o caso, mas isso tudo existe e fica na cabeça pra gente detalhar em um próximo vídeo, tá? E comentário rápido aqui, cara, sobre esse tópico que depois que eu gravei os áudios que eu percebi que eu esqueci de comentar. Lucas, você não falou que toda vez que um coração está sem hospedeiro, ele vai seguir um fluxo natural até Kingdom Hearts? Então como é que você falou aí que quando um Heartless é morto por uma Keyblade, o coração volta pro hospedeiro? Então, cara, marromeno, né? É que, vamos dizer assim, isso não é detalhadamente explicado não, tá ligado? Mas eu vou tentar explicar de forma que começar a entender, tá ligado? Lembra que eu falei que eles vão pra Kingdom Hearts quando não tem nenhuma força externa que tá atuando sobre eles? Tipo, às vezes alguém pode chegar no meio do caminho, canalizar eles pra outro lugar, coisa assim, coisa e tal, se nada interferir neles, eles vão pra Kingdom Hearts? Então, pensa assim, se o hospedeiro tem um corpo disponível pro coração voltar, então o coração vai meio que voltar. É como se o corpo atraísse aquele coração pra ele, sabe? Só que se o corpo da pessoa, por algum motivo, não pode receber esse coração de volta, seja porque a pessoa ainda está na forma de Nobari, seja... Eu já explico Nobari em outro vídeo, tá? Mas, enfim. É, se o corpo da pessoa está em forma de Nobari, ou, sei lá, se o corpo da pessoa é destruído, não sei, alguma coisa assim. Existe alguma coisa que impeça com que o coração volte pro corpo. Aí o coração vai seguir o mesmo preceito que eu já falei, vai seguir um fluxo natural até desaguar em Kingdom Hearts. Então, é como se o corpo da pessoa atraísse o coração dela, entendeu? Então, o coração da pessoa não vai voltar pro corpo dela se, por algum motivo, não tiver como mesmo, né? Foram essas situações que eu falei. Cara, e pra finalizar aqui, nós vamos falar um pouco agora sobre como funciona o mundo atual, depois da Grande Guerra, porque é a última coisa que falta pra explicar o básico de Kingdom. Lucas, o básico de Kingdom é isso tudo? É, cara, é sim. Enfim, então vamos lá, né, cara, entender como é que esse mundo agora funciona. Mas antes, ai, cara, desculpa, mas antes de a gente falar sobre a geografia do mundo atual, nós vamos ter que falar mais uma regra de universo. Lucas, você falou sobre as regras do Keyblade, de Keyblade Wielder, de Heartless, agora tem mais uma? Tem mais uma, cara, mas infelizmente a gente tem que falar sobre ela, senão muita coisa que não vai fazer sentido. É o seguinte, existem três dimensões diferentes em Kingdom, tá? E a gente tem que entender marromeno bem o básico de cada uma delas, depois de detalhe. Nós temos o Realm of Light, o Realm of Darkness e o Realm Between. É que é isso. Basicamente, o Realm of Light é onde a gente vive, né? É o nosso mundo mesmo, físico, né? Onde que a gente tá aqui interagindo, ó, que legal. Existem pessoas boas, existem pessoas ruins, mas é o nosso mundo atual. É basicamente o Mar de Trevas e as Ilhotas de Luz. Aquilo ali, não tudo, tem lugares ali que é Realm Between, mas já falo disso. Majoritariamente falando, essa parte do mundo é o Realm of Light. É o nosso mundo físico, né? O Realm of Darkness é o contrário dele, a dimensão invertida. Eu gosto de usar duas analogias pra entender o Realm of Darkness, né? Uma analogia é a analogia mais simples, né? Cultura pop, Stranger Things, sim, cara, é a mesma ideia. Nosso mundo, o mundo invertido de Stranger Things. Realm of Light, Realm of Darkness de Kingdom Hearts. É a mesma ideia, entendeu? Só que uma outra analogia que dá pra explicar do Realm of Darkness, pra entender, é como se ele fosse um inferno, tá ligado? Porque é lá aonde vivem Heartless, vários e vários e vários, inúmeros Heartless. É, lá tem uma atmosfera densa e pesada, então você é, se você for pro Realm of Darkness, a escuridão vai estar o tempo todo tentando te afligir, então o tempo todo você vai sofrer algumas alucinações, você vai, o tempo todo alguma coisa vai tentar te caminhar pro caminho das trevas, vai tentar abalar seu coração, vai tentar te enlouquecer, coisa assim. É um pesadelo, é como se fosse literalmente um inferno, tá ligado? Ou então, igual eu falei, a dimensão invertida de Stranger Things. Eu acho que é fácil entender como funciona, é, vamos dizer assim, fisicamente falando, usando a analogia de Stranger Things, e pra entender o conceito do que realmente é a analogia de inferno faz mais sentido. O Realm of Light, onde a gente vive, beleza? E o Realm Between, cara. Cara, o Realm Between é literalmente o ponto entre luz e trevas, o ponto entre o Realm of Darkness e o Realm of Light. Fica no meio entre os dois, como se fosse uma linha que divide os dois, tá ligado? Só que o que exatamente é o Realm Between? É onde estão os mundos que estão entre os dois realms. Um exemplo fácil de entender isso é Traverse Town, que é um dos mundos mais icônicos da franquia. Traverse Town, cara, é o destino final de muitas pessoas que perderam seus mundos para as trevas. Elas vão literalmente flutuando até lá. Por quê? Porque ela tá no meio, tá ligado? A pessoa, às vezes, ela vai
transitar pro North Darkness, ela acaba parando em Traverse Town, porque ela tá no Realm of Light, ela acaba parando em Traverse Town, que tá no meio do caminho, tá ligado? Traverse Town está no Realm Between. Então, é basicamente esses mundos, Realm Between, são esses mundos que estão mais perto do Realm of Darkness, mas não perto o suficiente pra estarem fora do Realm of Light. Estão literalmente no meio do caminho. Cara, tá, falamos do Realm of Light, falamos do Realm of Darkness, falamos do Realm Between. E agora? Agora nós vamos falar sobre a nossa atual geografia, como que o mundo de agora funciona no nosso universo. Vamos falar um pouquinho primeiro sobre as propriedades dos mundos, e aqui é um bagulho relativamente mais simples de entender, por mais que tenha uma parte que a gente vai ter que especular. Mas ok. Cara, primeiro questionamento que a gente vai fazer pra começar a entender as propriedades dos mundos. Eu consigo transitar de um mundo pro outro? A resposta é não. Tá? Por quê? Porque tem um puto oceano de trevas entre os dois, né? Mas não é só por isso, não. Mesmo se você tiver uma nave, alguma coisa assim, que possa ultrapassar as trevas do Ocean Between. Inclusive, eu não comentei isso, mas esse mar de trevas é chamado de Ocean Between. Por mais óbvio que isso seja, Ocean Between, o oceano entre os mundos mesmo, tá? Tem como atravessar esse Ocean Between? Cara, não, porque mesmo se você tiver uma nave que atravesse ele, entre os mundos existe um campo de força. O quê, Lucas? Seguinte. Depois da Grande Guerra, depois que os mundos foram separados, um campo de força surgiu entre os mundos, né? O que exatamente fez esses campos de força é um bagulho meio complicado, tá ligado? Tem especulações, coisas e tal, mas não é o detalhe, não é o foco desse vídeo, né? Por enquanto, apenas aceite que essas barreiras existem, entendeu? De maneira mais fácil pra ter, pra quem tá surtando e eu quero explicação pra tudo, por enquanto, pensa que é como se fosse uma forma do mundo se proteger da escuridão exterior, né? Então, mesmo que você consiga atravessar o oceano, você vai dar de cara com uma parede gigante. Você não vai conseguir entrar naquele mundo porque tem uma bola, não. Tem um campo de força em volta dele. Você não consegue ultrapassar esse campo de força, tá? Ah, Lucas, então fodeu. Não tem como ultrapassar mesmo, né? Como é que os Keyblade Wielders vão proteger os mundos das trevas, sendo que eles não conseguem ir de um mundo pro outro? Oh, calma lá! Eu falei que não tem como, mas sempre tem uma exceção. Sempre tem. Vocês não estudaram química, porra. Enfim, Keyblade Wielders conseguem passar. Como eles conseguem passar? Existem corredores entre esses mundos? O que, Luca? O que você tá falando? Calma. Não é tão complicado assim. Vai dar tudo certo. Cara, existem formas de você ir de um mundo pro outro sem você ter que ultrapassar, necessariamente falando, a barreira do mundo. Tem como você fazer isso de forma... Não é exatamente isso, mas é como se você entrasse no outro mundo através de uma dimensão paralela, entendeu? Aí você não precisa passar por essa barreira física que não te deixa entrar. Existem lugares como se fossem caminhos, como se fossem corredores, mas são corredores pra ficar de um jeito mais fácil de entender. Como se fossem dimensões paralelas, ok? Esses corredores são chamados de lanes between. Então o que o Keyblade Wielder faz? Ele vai, abre uma lane between, ele abre esse portal, que não necessariamente isso, mas pra forma mensagem de TD, que é como se fosse uma dimensão alternativa. Ele entra nessa dimensão alternativa e vai em linha reta até aquele mundo. Depois ele sai da lane between. Pronto, ele está no mundo, entendeu? É basicamente isso. Só que aqui vem uns pequenos problemas. As lanes between, elas são cercadas por uma quantidade massiva de trevas. Então, não dá pra entrar lá de qualquer jeito. Seu corpo vai ser completamente absorvido pelas trevas. Então, pra você entrar lá, você precisa de proteção. Então, os Keyblade Wielders, eles usam armaduras bem resistentes pra conseguirem transitar pelas lanes between. Inclusive, vamos dizer assim, o outfit de um Keyblade Wielder indo de um mundo pro outro é com a armadura e um Keyblade Glider, que é basicamente meio que uma mini nave Keyblade que eles usam pra ir de um mundo pro outro. Suave para conseguir resistir às trevas das lanes between. Então eles ultrapassam essa barreira dos mundos assim, usando esses corredores. Existem só esses corredores? Não, existem vários outros, mas o único que realmente importa pra gente por enquanto é um outro chamado Dark Corridor. Cara, esse Dark Corridor, ele basicamente é usado por pessoas que têm uma afinidade muito grande com as trevas. Por quê? As pessoas basicamente ultrapassam de um mundo pro outro usando o Dark Realm. Então, como existem essas barreiras físicas protegendo os mundos no Light Realm, o que as galeras relativas às trevas fazem? Eles abrem um portal para esse Dark Corridor, né? Eles vão pro Dark Realm, eles passam por lá e depois eles saem já dentro do mundo no Light Realm. Então eles usam um corredor, como se fosse uma lane between, mas dessa vez é um corredor no próprio Dark Realm. Ou seja, como é um corredor no Dark Realm, não é qualquer pessoa que pode passar. Primeiro que para abrir esse portal você tem que ter afinidade com as trevas. Uma vez ele é aberto, qualquer um pode passar.
Só que como é no Dark Realm, é muito arriscado, entendeu? São poucas as pessoas que conseguem passar por ali e sobreviver, e são ainda menos pessoas que conseguem passar por ali e ficar um tempo decente. Você pode ter um coração forte suficiente pra conseguir passar por ali sem ser absorvido pelas trevas, mas você não pode ficar ali por muito tempo, saca? Inclusive, curiosidade, a galera da organização usa o manto preto justamente pra proteger o seu corpo contra as trevas dos Dark Corridors, pra eles poderem passar por esse tipo de localidade sem ter que lidar com esse perigo das trevas de alguma forma ferir eles, tá? Ai, Lucas, mas eles não têm coração. Ai, cara, eu sei, nada é fácil nessa franquia. Enfim, a gente entra nisso em outro vídeo, obviamente, né? Mas são basicamente essas formas que nós temos ali de estar ultrapassando entre os mundos. São só essas formas? Não são só essas formas. Por enquanto são, entendeu? Por enquanto. Por quê? Como assim por enquanto, Lucas? Vai mudar coisa. E a última que eu te falo nesse vídeo é disso. Cara, só uma observaçãozinha aqui é que como os mundos são completamente separados, meio que por mais que os Keyblade Wielders, né, possam ultrapassar entre um mundo pro outro, eles não costumam falar sobre essas divergências de mundos pros habitantes daquele lugar. Onde eu quero chegar? Vamos supor que você tá em Arandel, do Frozen, né, e você transita através de uma lane between, né, lá pro mundo do Toy Story, por exemplo. Você não vai falar com o Woody que a Elsa existe, entendeu? Você vai falar que existem mundos separados. Por quê? Isso é uma forma de manter a ordem mesmo, tá ligado? Senão ia gerar meio que um distúrbio. Ó, existem outros mundos, não sei o quê. Você fala, ah, Lucas, mas eles não sabem da guerra, coisa e tal? Não, cara, eles não sabem. Porque isso que eu falei da guerra é um bagulho histórico de muitos e muitos séculos atrás, entendeu? Então não é um bagulho que todo mundo sabe que aconteceu. Quase ninguém sabe exatamente disso, porque praticamente todo mundo já nasceu no mundo do jeito que ele é agora, sabe? Então, uma coisa que meio que como um dilema, né, dos próprios, um código de ética entre os próprios Keyblade Wielders é não atrapalhar essa ordem entre os mundos, né? Cara, eu sei que é uma quantidade absurda de informações nesse vídeo, mas elas foram todas informações superficiais, se vocês pararem pra pensar, então... meio que foi de fato o que eu queria fazer, que foi dar um parâmetro geral sobre tudo, né? Mas enfim, cara, a última propriedade aqui que falta é o fato de que os mundos, as ilhotas de luz que permaneceram, elas possuem corações, tá? Como assim, Lucas, corações? É como se fossem planetas com núcleos mesmo, e o núcleo fosse o coração daquele mundo, daquele planeta, tá ligado? Basicamente, esses núcleos, esses corações mesmo, o coração dos mundos, eles sendo repletos de luz ou trevas, influenciam diretamente o que aquele mundo é. Então, se aquele coração daquele mundo, basicamente, foi dominado pelas trevas, ele foi atacado pelos Heartless, por exemplo, aquele mundo vai mergulhar nas trevas, que foi o que aconteceu com a Destiny Islands no primeiro jogo. Entramos em detalhes depois, obviamente. Se aquele coração ainda tiver repleto de luz, o mundo tá perfeito e normalzinho, do jeito que, né, tá habitável ainda normalmente, né? Cara... E Lucas, onde que entra as crianças nessa história? Você não falou que as crianças, a luz do coração das crianças que moldaram um novo mundo, que fez com que eles permanecessem? Sim, cara, teoricamente falando, né, aqui já vem um pouco de especulação, porque em detalhes isso aqui não é explicado mesmo, tá ligado? Eu não sei que tenha uma explicação muito random, perdida num file aleatório de um jogo por aí, mas acho que não, tá? Que é o seguinte... Que, basicamente, essa luz do coração das crianças fez com que esses corações dos mundos que sobraram não mergulhassem nas trevas. Simples assim. Essa luz que sobrou foi a luz necessária para fazer com que aquele coração daquele mundo também não fosse mergulhado nas trevas, então ele permaneceu vivo e intacto. Ah, Lucas, mas e a treta da fechadura dos corações, como é mostrado lá no primeiro jogo, coisa e tal? A gente entra em detalhes sobre isso depois, mas eu já meio que falei sobre as propriedades das Keyblades, como elas podem trancar ou destrancar corações. Então, você pode, entre aspas, trancar o coração de um mundo para impedir que ele seja acessado por Heartless. Aí, enfim, mas isso aí a gente entra em detalhes depois, tá? Isso aí tem a ver com a barreira lá também. Mas por enquanto, é isso. Os mundos possuem corações. Por que você tá dando essa informação nesse vídeo, Lucas? Porque os Heartless buscam o quê? Keyblade Wielders e outros corações pra corromper, certo? Beleza. Ou seja, os corações dos mundos não é exceção. Heartless tentam atacar o coração dos mundos constantemente. Inclusive, agora na nossa atualidade, que provavelmente é onde vai começar a história mesmo, né? Porque se você vai começar a jogar... Se você nunca jogou Kingdom, você provavelmente vai começar a jogar do primeiro jogo. A história começa aqui, tá ligado? Que é o seguinte, os Heartless, atacando os mundos, eles conseguiram quebrar as barreiras. Quebrando as barreiras, os pedaços de barreiras... E eles atacando os mundos, né? Então, mundos foram destruídos, coisa e tal. Os pedaços dessas barreiras quebrados, os cacos de barreira, vamos dizer assim, que são chamados de gumi, e pra quem já conhece a franquia, já tá juntando as pecinhas,
literalmente, porque gumi, né? Enfim, esses pedaços de gumi, cara, foram usados pra criar aeronaves, na verdade, espaçonaves, trevonaves, sei lá. Enfim, capazes de transitar entre os mundos por Ocean Between. Então, só fazendo um resumo aqui pra ficar fácil de entender. Heartless atacaram os mundos. Graças a isso, eles conseguiram quebrar as barreiras. Os pedaços dessas barreiras, ou seja, agora as barreiras estão quebradas, né? Então você consegue transitar entre um mundo e outro, sem precisar usar um Dark Corridor ou uma Lane Between. Com esses cacos, eles construíram naves. Essas naves eles usam para transitar no Oceano de Trevas entre os mundos. Salubridade? Salubridade. Cara, esses pedaços chamados de Gummy fazem as Gummy Ships. Então essas naves são chamadas de Gummy Ships, que são as naves que a gente usa em quase todos, no exagero, nos jogos oficiais da franquia. Oficiais não, nos jogos principais da franquia, né? No 1, no 2 e no 3, basicamente. São as Gummy Ships. Suave, então. Agora dá pra ultrapassar, dá pra viajar entre os mundos, sim, tá ligado? Assim, uma pessoa que tem uma nave consegue, tá ligado? Suave. Cara, tem mais coisas, mas tem muito mais coisa. Tem os mundos adormecidos. Tem um realm que é basicamente só de mundos adormecidos, que são mundos que sonham. Porque são mundos que não conseguiram acordar depois dos eventos do primeiro jogo. Cara, tem tanta coisa. Tem o End of the World, que é onde os corações corrompidos de mundos acabam indo parar. Nós temos os Nobares, que eu não falei nada de Nobari nesse vídeo. Eles são absurdamente importantes para a história da franquia. Enfim, cara, tem muita, mas tem muita coisa que eu não falei aqui. Mas é porque isso é só um parâmetro base, pra vocês terem ideia do nível da história disso aqui, cara. E por que que lá no início do vídeo eu tava chorando, falando que eu não sei por que que eu botei a mão no fogo pra falar sobre isso. Mas enfim, é isso, cara. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. E se gostaram bastante, compartilhe, porque esse vídeo foi dar um trabalhão da porra. Mas eu acho que vai ficar legal, tá ligado? E se tudo der certo, eu vou fazer esses vídeos específicos falando sobre tópicos específicos, explicando coisas com mais detalhes. Vamos falar de Heartless, cara. Bora falar de Keyblade. Bora fazer vídeos extremamente detalhados sobre assuntos específicos sobre a franquia. Inclusive, vocês podem deixar sugestões aí pedindo assuntos específicos da franquia pra eu tentar explicar de maneira menos técnica, por mais que tenha hora que realmente não tenha jeito, tá? Desculpa pela quantidade de informações desse vídeo, mas ele foi realmente pra introduzir vocês na franquia, tá? Então é isso. Um grande abraço. Fui, acho.